Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou fazendo suco de araçá. É essa frutinha aqui, ó. Tem a amarela e tem a vermelha. Eu tenho aqui em casa a vermelha, tá? Então eu vou mostrar para vocês como eu faço. E ela é rica em vitamina A, B, C e ácido de ferro, cálcio. Ela é calmante, antidiurética, anti-inflamatória. Então ela é muito boa. Aqui pessoal, eu já tirei as pontinhas dela aqui, ó. Eu já abri no meio para ver se não tem nada dentro, tem algum bichinho, alguma coisa. Então já tirei tudo, tirei as pontinhas, já lavei também. E agora eu vou colocar no liquidificador com 0,5 litro de água. Lembrando que a água é fervida ou filtrada. Agora nós vamos coar, né, o nosso suco, passar numa peneirinha. Então está aqui, pessoal, o nosso suco de araçá. E lembrando que eu não coloquei açúcar, mas o açúcar é opcional, né? Você coloca se você quiser, pode colocar um adoçante. E esse araçá aqui é o araçá vermelho, tem o amarelo, é o que eu tenho aqui em casa. E o pé tá cheio, carregado. E é muito bom, muito gostoso de comer ele, bem geladinho. E é isso aí, pessoal. Se você está gostando dos vídeos, não deixe de se inscrever no canal, deixar o joinha, compartilhar, deixar um comentário. E esse é meu vídeo de hoje. E até a próxima. Agora eu vou colocar na geladeira. E vou deixar ele ficar bem geladinho.